Bom dia! Tudo bem com vocês, quarto ano? Espero que estejam todos bem. Sejam todos bem-vindos para mais uma aula de matemática. Hoje, dia 8 de junho de 2021, vamos ter aula de matemática com o caderno de atividades. O nosso manual, nós já concluímos as atividades do manual e agora vamos usar o caderno de atividades, certo? Por que como revisão? Porque todas as atividades que tem o caderno de atividades é que vocês já estudaram, já viram no manual do aluno. E esse caderno de atividades, ele é para você praticar o que você aprendeu, tá certo? Então, antes de começar as atividades, eu irei realizar a chamada. Todos atentos para responder à sua presença. Abraão Emanuel. Alice Oliveira. Alice. Amanda Oliveira. Henrico Gabriel. Helena Rodrigues. Henrique de Souza. Yuri Moisés. Isabela Marques. Júlia Soares, Letícia Medeiros, Lilian Daiane, Lívia Mainá, Lucas Evanderson, Manuela Flor, Maria Clara Nobre, Maria Clarine, Maria Cecília, Orivaldo Normando, Richard Gabriel, Tiago Matias, Vinícius José, Tiago Ferreira, Rio Pereira. Estamos com os alunos online hoje. Felipe, Alice e Aline Caetano, não é isso? Sim, Vamos dar tia. nossa. Não. Oi. Oi, Alice. Responde. Vamos dar início à nossa agenda para casa, certo? A nossa atividade de casa hoje será das páginas 6 até 8 e 12 até 17, no caderno de atividades, ok? Então vocês vão fazer aí da página 6 até a 8 e depois passa para a página 12 e faz até a 17. Certo? Anotem aí a agenda. Abram aí a agenda no dia 8 de junho e anotem as páginas para casa. Ok? Iniciou agora a nossa atividade de classe. Abram o caderno de atividades na página 10. Página 10, começa
começa assim. Em uma loja de departamentos, ...286 blusas femininas, 259 calças femininas, e 48 calças masculinas. No mês de dezembro, devido ao Natal, as aumentaram. A letra A diz assim: complete a tabela a seguir com as quantidades de peças vendidas em novembro. E, de acordo com as informações, calcule as quantidades de peças vendidas em dezembro. Tem aí a tabela. Nós vamos completar essa tabela com as quantidades de peças vendidas. O mês de novembro já diz tudo aí no texto. Quantas calças femininas, quantas blusas. É só copiar, né? É só colocar as quantidades. Para encontrar a quantidade de dezembro, ele está pedindo para você calcular. Alguns você vai aumentar o quádruplo e em outras você vai aumentar o quíntuplo. Quádruplo multiplica por 5. Então vamos lá. Leiam no texto. Tem dizendo, viu? Aí no 14º tem dizendo a quantidade. Blusas femininas foram quantas? 380. Blusas femininas. 386. Calças femininas. 259. Está completando o risco, abri a tabela. Camisas masculinas. 464. 464. E calças masculinas. 168. 178. Calças femininas. 259 calças femininas. 464 camisas masculinas, 178 calças masculinas. Agora nós vamos encontrar a quantidade de dezembro, multiplicando agora. As blusas femininas, em dezembro, foram o quádruplo. Tem um nomezinho aí, ó, quádruplo. O quádruplo de 386. É só multiplicar 386 vezes 4. Ó, 386 vezes 4. 4 vezes 6. 4 sobe 2. 4 vezes 8. 32, com mais 2, 34, fica o 4, sobe o 3, 4 vezes 3, 12, com mais 3, 15, então quem é o quádruplo de 386? 1544. É o quádruplo de 386. Agora ele quer o quíntuplo de calças femininas. O quíntuplo multiplica por quanto? 5. Então é 259. 259 vezes 5. O quinto com 259. 5 vezes 9, 45. 45. Fica o 5, sobe o 4 para o vizinho.
5 vezes 5? 25. Com mais 4? 29. 29. Fica o 9, sobe o 2 para o vizinho. 5 vezes 2? 10. 10. Com mais 2? 12. Quem é o quinto com 259? 1.295. Não é isso? O quinto. 1.295. Agora ele quer o quádruplo de 464. Eu multiplico 464 vezes 4. Não é o quádruplo? 4 vezes 4. 16. Fica o 6, sobe o vizinho. 4 vezes 6. 32. 4 vezes 6. 24. 24. 25. 25. Fica o 5, sobe 2 para o vizinho. 4 vezes 4. 16. Mais 2. 18. Quem é o quádruplo de 464? 1.856. 1.856. Ele quer o quíntuplo de 178. O quíntuplo de 178, você pega os 78 e multiplica por 5. Não é o quíntuplo? 5 vezes 8. 40. Fica o 0, o vezes 7, 35 com mais 4, 39, fica o 9, sobe o 3 para o vizinho, 5 vezes 1, 5 mais 3, 8, quem é o quinto clube 178? 890, certo? Então, ó, o quádruplo de 386 é 1.544. O quinto de 259 é 1.295. O quádruplo de 464 é 1.856. E o quinto com 178 é 890. Ok? Conteúdo da nossa provinha, né? Quádruplo e quíntuplo. Então, ó, os que estão em casa. Os que estão em casa, confiram aí, tá? Eu tô sem caderno de atividade. Ok. Caderno de atividade tá aqui. Então, ó, confiram aí, tá certo? O quádruplo e quíntuplo de cada número, tá certo? Façam a correção, os que estão em casa, online, pelo Meet. Sim, sim. Porque eu não sei o seu diabo. Isabelle, bom dia, meu amor, seja bem-vinda. Nós começamos a atividade de classe, viu? Estamos na página 10, respondemos aqui, ó, a letra A, viu? Página 10 do caderno de atividades. Nós já fizemos essa parte aqui, ó, de quádruplo e quíntuplo, tá?
386. O quádruplo é 1.544. 259. O quíntuplo dele é 1.295. 464. O quádruplo dele é 1.856. 178. O quíntuplo dele é 890. Ok? Letra B agora, viu, gente? Vamos lá. Qual foi o total de peças vendidas no mês de dezembro? O que é que vocês vão ter que fazer aí na letra B? Somar todas as quantidades de dezembro. Isso aqui, ó, vai ter que somar todas essas quantidades de dezembro. Vamos lá. Façam o cálculo aí no livro de vocês, na letra B, e me respondam qual o total. Vai ser de março, né? É, para saber o total, vai ter que juntar todas as quantidades. É uma adição, né? É, fazer o cálculo aqui, viu? Na letra B. Tem espaço aí para fazer o cálculo. Vai ter que juntar todas as quantidades de dezembro. 1.544 mais 1.295 mais 1.856 mais 890. Quem achar a resposta me diz, tá? Isabelle, nós estamos na página 10, viu? Atividade de classe. Já respondemos a letra A e agora estamos na letra B. Somar todas as quantidades do mês de dezembro para saber o total de peças que foram vendidas em dezembro. Correto. E aí, gente, qual foi o total de peças? Isso, muito bem. O total de peças vendidas em dezembro foi 5.585. Vamos conferir a correção. Pessoal, vamos lá. Pessoal, ó, nós vamos juntar todas as quantidades de dezembro. 1.544 mais 1.295 mais 1.850. Nove mais seis. Cinco. Nove mais seis. Quinze. Fica o cinco, sobe um para o cinco. Quatro mais um. Cinco. Cinco mais cinco. Dez mais nove. Dez mais nove. Dezenove. Dezenove mais nove.
Fica 28, né? Fica 8, sobe o 2 para o vizinho. 8 mais 8, 16. 16 mais 2, 18. 18 mais 8, 20. 20 mais 5, 25. Fica o 5, sobe o 2. 2 mais 1. 3 mais 1, 4 mais 1, 5. Olha aí. O total foram vendidas 5.585 peças. Foram vendidas. Foram vendidas. 5.585 peças. Certo? Foram vendidas 5.585 peças. Letra C. Para o mês de dezembro do ano seguinte, o dono da igreja vender o quádruplo da quantidade vendida no ano anterior. Quantas peças ele deseja vender? Olha, teve a quantidade do mês de dezembro. Qual foi? Qual é a quantidade? Isso. Para o ano que vem, ele quer vender o quádruplo dessa quantidade. Qual é o cálculo que vocês vão fazer? Quatro. Se ele está pedindo quádruplo, tem que multiplicar por 4. Então, armem aí o cálculo e respondam. A quantidade de dezembro, que é 5.585, 5.585, vezes 4, porque ele quer o quadro. Então, tem que ser 5.585 vezes 4. Vamos lá? Qual foi a resposta da multiplicação? E a resposta foi 22.340. Quanto, André Felipe? 22.340. Isso aí, André Felipe, correto. O quádruplo de 5.585 é 22.340. Muito bem, vamos corrigir. Oi, Mo. Ó, para encontrar o quádruplo, vamos lá, gente. Oi, Gil. Ó, é Gil. André, o microfone está ligado, viu? Pronto. Ok, desligou. Ok. Vamos lá. Gente, eu multiplico 5.585 vezes 4. Vou apagar, tá, Richard? Posso apagar o Rivaldo?
Vamos lá. Vamos, Iago. Vinícius. Vinícius, por que não? 4 vezes 5. 20. Fica o zero, sobe o rosto para o vizinho. 4 vezes 8. 32 com mais 2. 34. Fica o 4, sobe o 3 para o vizinho. 4 vezes 5. 20 com mais 3. Fica o 3. Sobe o 2 para o vizinho. 4 vezes 5. 20 com mais 2. Então, ó, o quádruplo de 5.585 é 22.340. Então, ele deseja vender 22.340 peças no ano seguinte. Ele deseja vender. Ele deseja vender 22.340 peças. Se ele quer vender o quádruplo, o quádruplo de 5.585 é 22.340. Então, ele deseja vender 22.340 peças. Caprichem na letra, bem organizado, tá? Confiram aí a correção, tá? 5.585 vezes 4. Igual a 22.340. A pergunta é, quantas peças ele deseja vender? Ele deseja vender 22.340 peças, certo? Página 11 agora. Resolva, página 11, resolva os seguintes desafios que Ita trouxe para você. Letra A. Ele falou assim, ó, utilize o quadro de cálculos. Vocês vão ter que fazer os cálculos dentro desse quadro aí, que está o nome cálculos, tá? Letra A. Ele quer que você diga o dobro de 45 mais o quíntuplo de 35 é... Ele dá duas dicas aí, ó. Ele diz, o dobro de 45 mais o quíntuplo de 35 é... Aí você vai ter que completar. Para completar, você vai ter que encontrar, primeiro, o dobro de 45. Depois, você vai ter que encontrar o quíntuplo de 35 e somar os dois para poder descobrir quanto é. Certo? Primeiro, calcule o dobro de 45. Encontrar o dobro, multiplica por quanto? Por 2. Então, calculem aí o dobro de 45, o quíntuplo de 35 e depois soma os dois. Armem aí os cálculos dentro do quadro. Vou colocar aqui os cálculos para vocês. Posso apagar essa questão? Cecília, posso apagar aqui? Vou dizer agora, de novo. Ó, ele diz assim, o dobro de 45 mais o quíntuplo de 35. Então, primeiro eu vou encontrar o dobro de 45. 45 vezes 2. Ele diz também o quíntuplo de 35. Então, eu tenho que multiplicar 35 vezes 5, porque ele pede o quíntuplo. Para saber quanto é, eu vou ter que somar a resposta dos dois. Vamos achar logo o dobro. 2 vezes 5? 10. Fica o 0, sobe 1. 2 vezes 4?
8, com mais um? Não. Ó, já achei o dobro de 45, é quanto? 90. 90. Cecília, vamos. Quinto por hora, de 35. 5 vezes 5? 25. Fica o 5, sobe o 12. 5 vezes 3? 15. 15. Com mais 2? 17. Ó, eu já achei o dobro de 45, que é 90. E já achei o quinto por de 35, que é 175. Agora, para descobrir, eu só tenho que somar os dois. 175 mais 90. Eu vou ter que somar os dois. 5 mais 0? 5. 7 mais 9? 16. Muito bem. Fica o 6, sobe 1. 1 mais 1? 2. Agora é só responder a pergunta dele aí, ó. Eu vou dizer que vocês completam. O dobro de 45 mais o quinto de 35 é? 75. Entenderam agora? De novo. O dobro de 45 mais o quinto de 35 é? 265. Então a resposta é essa aqui, ó. 265. A resposta é essa aqui, ó. 265. Os cálculos ficam dentro do quadro. E a resposta para completar a letra A é 265, ok? Letra B agora, tá? Letra B. Ele diz assim: o triplo de 126 mais o quádruplo de 230. A gente vai fazer mais dois cálculos primeiro, para depois somar tudo. Ele pede o triplo de 126. Não é isso? Então é 126 vezes quanto, minha gente? 3. Muito bem. Não é o triplo? Ele pede o triplo de 126 mais o quádruplo de 230. Vai ser 230 vezes o quê? Isso, muito bem, amor. 230 vezes 4. Ele pede, ó, o triplo de 126. Então, é 126 vezes 3. E ele pede o quádruplo de 230. Então, é 230 vezes 4.
Depois a gente soma para encontrar a resposta final. Então calculem aí o triplo de 126 e o quádruplo de 230. André, Isabelle, Aline, Alice, esse quadrinho aí de cálculo é para vocês irem fazendo os cálculos aqui dentro, tá? Tá, tia. Ok, tia. Certo? Aqui, ó, na letra A, o dobro de 45, aí vocês fazem 45 vezes 2. O quíntuplo de 35, aí faz 35 vezes 5. E depois soma a resposta dos dois para encontrar aqui o resultado final, que é 265. A letra B vocês vão fazer do mesmo jeito. O triplo de 126, aí faz 126 vezes 3. E o quádruplo de 230, aí faz 230 vezes 4. Depois soma os dois para dar o resultado final aqui, tá? Ok. Vamos lá? O triplo... Ó, o triplo de 126. Muito bem, gente. 378. 3 vezes 6 é 18. Fica o 8, sobe 1. 3 vezes 2 é 6. Com mais 1, 7. 3 vezes 1, 3. O triplo de 126 é 378. Muito bem. E o quádruplo de 930? 920. Isso, 920. Muito bem. Porque 4 vezes 0 é 0. 4 vezes 3 é 12. Fica o 12, sobe 1. 4 vezes 2 é 8. Com mais 1, 9. Agora eu vou ter que somar o triplo mais o quádruplo. Eu vou pegar 378... mais 920, certo? 920 mais 378. Vou somar agora os dois. 0 mais 8. 0 mais 8. 8. Muito bem. 2 mais 7. 9. E 9 mais 3. 12, muito bem. Olha aí a resposta final. O triplo de 126 mais o quádruplo de 230 é? Qual é? 1298. Isso, a resposta final é essa aqui, ó. 1298. É o que a gente vai completar a letra B. Repetindo, ó. Vinícius. Os cálculos ficam dentro do quadro do cálculo. Para completar a letra B, a gente coloca a resposta final. 1.298. Então, quando ele diz assim, ó, o triplo de 126 mais o quádruplo de 230 é... Aí a gente diz 1.298, que é o resultado final, a soma dos dois aqui. Tá bom? Lá no quadro faz dois vezes e um violento de outro. É rápido. Ó, vocês não corrigir pelo quadro, não. Né? Olha como fala. É 1.298. Ó, o quadro.
Letra C. Eu sei disso. Oi, André. Oi, André. Vamos lá, gente, para a letra C. Isso. Letra B. Uhum. Ok. Vamos lá, gente, para a letra C. A letra C diz assim: o quíntuplo de 40 mais o quádruplo de 484 é. Então, a gente vai ter que encontrar o quíntuplo de 40, é 40 vezes 5, mais o quádruplo de 230. Vai ter que encontrar o quádruplo de 230. É 230 vezes 4. Certo? 230 vezes 4. Vamos lá? É 484. Ah, é, desculpa. 484, eu estava olhando de cima. 484. O quíntuplo de 40 mais o quádruplo de 484. Vamos lá? O quíntuplo primeiro. 5 vezes 0. 5 vezes 4. 20. O quíntuplo de 40 é? 200. Agora vamos ver o quádruplo de 484. 4 vezes 4. Fica o 6. Sobe 1. Quatro vezes 8. 32, né? Com mais um, 33. Fica o 3, sobe 3 para o vizinho. 4 vezes 4, 16. Com mais 3, 19. Muito bem. O quádruplo de 484 é 1.936. Agora eu vou somar. 1.936. Mais 200, para saber a resposta final. 6 mais 0, 3 mais 0, 9 mais 2, 11. Fica 1, sobe 1 para o vizinho. 1 mais 1, 2. Então eu vou ler e vocês vão completar a resposta. Letra C, o quíntuplo de 40 mais o quádruplo de 484 é? 2.136. Tem que completar aqui, ó. Na letra C. 2.136. Não pode esquecer de completar com o resultado final. Lá na letra C. É para o menino lá de trás verem melhor. Porque estava errado o cálculo dele. Eu vou
Vamos lá. Letra D, para a gente terminar essa, aí no, essa questão, tá? Posso apagar? Vamos para a letra D agora, que diz assim: o dobro de 173 mais o quádruplo de 548 mais o quíntuplo de 120. Esse aí pediu três coisas, né? Esse vai ser maior, tá? Posso apagar? Bom, esse aí vai ter mais cálculos. Ele pediu, ó, o dobro de 173. Então, eu faço 173 vezes 2. Depois, ele disse, mais o quádruplo de 548. Então, eu faço 548 vezes 4, porque ele quer o quádruplo. Mais o quíntuplo de 120. Então, eu faço 120 vezes 5. Certo? Ó, o dobro de 173, o quádruplo de 548 e o quíntuplo de 120. Eu agora tenho três multiplicações para depois somar tudo. Vamos lá? 2 vezes 3. 3. Isso. 2 vezes 7. 2 vezes 7. 14. Fica 4. Sobe 1. 2 vezes 1. 2. 1 mais 1. Já descobrimos o dobro. O dobro de 173 é 346. Agora vamos para o quádruplo de 548. Vamos para o quádruplo de 548. 4 vezes 8. 4 vezes 8. 32. Ficam 2, sobe 3. 4 vezes 4. 4 vezes 16. 1 mais 3. 19. Muito bem. Fica o 9, sobe 1. 4 vezes 5. 20. 20. Com mais 1. 21. 21. Então, quem é o quádruplo de 548? 2.192, né? Viu aqui, Yuri? 2.192. Agora vamos ver o quíntuplo de 120. 5 vezes 0. 0. 0. 5 vezes 2, 10. Fica o 0, sobe 1. 5 vezes 1, 1 mais 1, 6. O quíntuplo de 120 é? 600. Agora, para descobrir a resposta final, eu vou ter que somar 346 mais 2.192 mais 600. Eu vou juntar tudo agora, né? Ó, 2.192 mais 600 mais 346. Somem aí e me digam a resposta final. Ok. Preste atenção na ordem dos números aqui, ó. Unidades com unidades. Dezenas com dezenas. Centenas com centenas. A unidade de milhar ficou sozinha, ó. Cuidado quando formar o cálculo, viu?
Vamos lá, Cecília. 3.168. Alguém já encontrou o resultado? Oi? Como? Isso, muito bem. 3.138 é o resultado final da letra D. Dois mais seis é 8. 9 mais 4, 13. Fica o 3, sobe 1. 1 mais 1 é 2. 2 mais 6 é 8. 8 mais 3, 11, né? Fica 1, sobe 1. 2 mais 1 é 3. A resposta final da letra D é 3.138. Então, vocês completaram aí a letra A, B, C e D. Atenção, viu, para a correção. Dentro do quadro ficou os cálculos. E vocês colocaram a resposta final aqui em cima. Letra A, eu vou ler e vocês me dizem a resposta, tá? Vamos conferir aí a correção. O dobro de 45 mais o quíntuplo de 35 é? 265. Muito bem, 265. O triplo de 126 mais o quádruplo de 230 é? 1.298. Isso, 1.298. Letra C. O quíntuplo de 40 mais o quádruplo de 484 é? 2.136. Muito bem. Letra D. O dobro de 173 mais o quádruplo de 548 mais o quíntuplo de 120 é? 3.138. Muito bem. Décimo sexto, na mesma página, tá? André, Isabelle, podemos passar para o 16º? Aline. Sim, tia. Posso passar? Sim. Vamos lá. De 3 em 3, isso aqui não faz sentido. Isso aqui. Isso. 3, 6, 9, 10, 11, 12. Contando de 3 em 3. Vamos lá, gente. 16º. A professora Elaine escreveu algumas sequências na lousa e pediu aos alunos que as completassem. Aos alunos que a completassem e em seguida escrevessem a regra de formação de cada uma delas. Faça você também. A letra A começou com 0, aí depois foi para 3, 6. Vocês acham que essa sequência é de quanto? 3 em 3. É só você contar, ó. Você coloca 3 dedinhos assim na mão, ó, e vai contando de 3 em 3. Já tenho 6. Aí você conta 7, 8, 9. Aí coloca o 9. 10, 11, 12. Aí coloca o 12. A letra B, quem sabe a regra? De 8 em 8. Muito bem. E a letra C, quem sabe a regra?
de 5 em 5. Ó, se a letra B é de 8 em 8, você coloca 8 dedos na sua mão e vai contando de 8 em 8. Se a letra C é de 5 em 5, você coloca 5 dedos na sua mão e vai contando. É. Resumindo, aí tem a tabuada de 3, a tabuada de 8 e a tabuada de 5. Certo? Podem responder. Vamos corrigir agora. Vamos lá, gente. Atenção aqui. Vamos para a correção. Vamos lá. 16º. A primeira regra, vocês contaram de 3 em 3, não é isso? Letra A. 0, 3, já tem 6. Aí vocês completaram com 9. E eu terminei. 15, 18, 21, 24, 27, 27. Ok? É a tabuada de 3, ó. 0, 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27.
27 e 30. Aí ele pede para escrever a regra. Qual é a regra aqui? Começa em 0 e aumenta de 3 em 3 até 30. Não é essa regra da letra A? Começa em 0 e aumenta de 3 em 3 até 30. Letra B. Vocês contaram de quanto em quanto aí? 8 em 8. Muito bem. Já tem 0, já tem 8. Vocês completaram com o que agora? Me digam aí. 16. 24. 24. 80. E aí ele pede para você dizer qual foi a regra. Começa em 0 e aumenta é com U, viu? Não é com L, não. Aumenta de 8 em 8 até 80, certo? Letra C. Foi que vocês contaram. Aumenta, é com U, não é com L, não. A letra C foi de quanto em quanto? 5. Muito bem, Amanda. 5 em 5. Já tem 0, 5. Vocês completaram com o quê? 10. 15, 20, 25, 30, 40, 45, 50. Muito bem. Completou de 5 em 5. 0, 5, 10, 15, 20. 25, 30, 35, 40, 45, 50. E aí ele pede para você dizer a regra. Começa. Isso, a mesma coisa. Começa em 0 e aumenta. De 5. Em 5 até 50, certo? Já fiz isso tudo. Atenção. Vocês que estão em casa, online, vamos ver aqui a correção. Questão 16, página 11. A letra A. Foi de 3 em 3, 0, 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27 e 30. A regra é, começa em 0 e aumenta de 3 em 3 até 30. Letra B, 0, 8, 16, 24, 32, 40... 48, 56, 64, 72 e 80. A regra é, começa em 0 e aumenta de 8 em 8 até 80. A letra C,
0, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. A regra é, começa em 0 e aumenta de 5 em 5 até 50. Quem terminar a página 11 já pode ir para a página 18. 18. Terminando a página 11, já passa para a página 18. De 12 até a 10 de 17. É de 6 a 8, de 12 a 17. Só tem um minutinho, Zaninha, viu? Vamos lá, gente. Página 18. O que está faltando? Assim, a página 18, décimo quesito. Ok? Já mudou o décimo quesito. Diz assim: componha os números a seguir. Vocês vão formar o número. Letra A: 9 vezes 1000, mais 0 vezes 100, mais 9 vezes 10. Mais 9 vezes 1. Vocês vão formar o número aí, tá? Letra B. 2 vezes 1000. Mais 5 vezes 100. Mais 3 vezes 10. Mais 0 vezes 1. É igual. Vocês vão dizer qual é o número que formou aí, tá? Eu vou dar um tempinho. Cada um tenta formar aí o número e me diz qual foi o número que encontrou. André Felipe, Aline, vocês também devem participar, tá? Quando encontrar a resposta, liga o microfone e diz, é tal número, tia, tá bom? Participem também. Qual foi a letra que disse? Vamos lá, gente. Formem aí A e B, décimo quesito. Quais os números que vocês descobriram? O A está errado. E agora no banheiro, agora que dá água. Vamos lá. Letra A. Qual foi o número que vocês descobriram? Quarto ano.
Letra A, qual foi o número que vocês descobriram? 99. Muito bem. 99. Letra A, 9.099, né? 9.099. Eu vou fazer a correção no quadro. Vamos lá. Vocês que estão em casa, acompanhem a correção aí, tá? No slide. Não, é só colocar o número. Dia. Dia. O dia. Dia. Vamos lá. Letra A. Dia. Letra A. 9.099. Letra B. Qual foi o número na letra B? 2.530. Então, compor o número, gente, é formar o número. Na letra A, formou o número 9.099. E na letra B, formou o número 2.530. Tem alguém falando? É André? É a Alice. Oi, eu tenho. Oi, Alice. E a hora do lanche? Vou parar já já, viu? Só um momentinho. Uhum. Problemas de contagem. Vamos lá, gente. Problemas de contagem. 11º. Luísa foi à sorveteria. Lá havia 3 sabores de sorvete: chocolate, morango e flocos. E 2 tipos de cobertura: caramelo e chocolate. O número de maneiras diferentes de Luísa escolher o seu sorvete com apenas um sabor e um tipo de cobertura é: ela pode escolher chocolate com caramelo ou chocolate com cobertura de chocolate. Ela pode escolher morango com caramelo ou morango com chocolate. E ela pode escolher flocos com caramelo ou flocos com chocolate, certo? Então, ó, são 3 sabores e 2 tipos de cobertura. 3 sabores de sorvete e 2 tipos de cobertura. Quantas opções aí? Quantos tipos ela pode formar? 6. Muito bem. Se você multiplicar 3 vezes 2, também vai dar 6. 3 tipos de sorvete e 2 tipos de cobertura. Se você multiplicar 3 vezes 2, você também vai ver que é 6. Marquem o X no número 6. 12º. O restaurante... Todo mundo marcou o X no número 6? O restaurante da mãe de Marina está oferecendo pratos econômicos para o horário do almoço. Neles, a opção de arroz e feijão é fixa. Os clientes podem escolher um tipo de carne e um acompanhamento. Veja a seguir um esquema que mostra as possibilidades de montagem desse prato. Ele pode pegar arroz e feijão com bife e fritas,
Arroz e feijão. Bueno. Com bife e salada. Certo? Arroz e feijão com frango e fritas. E ele também pode pegar arroz e feijão com frango e salada. Certo? Embaixo diz assim. Vai dar. Só é fazer a letrinha organizada que dá. Quantas e quais? Quantas e quais são as opções de montagem desse prato econômico? São quantas opções? Quantas opções? Quatro, muito bem, Tiago. Quatro opções. E nós vamos dizer quais são. Nós vamos terminar esse quesito para lanchar. Agora, letra bonita. Letra. Letra bonita e bem organizada. Quatro opções. E nós vamos dizer quais são as opções. Arroz. Nós vamos dizer as opções. Arroz e feijão. Se fizer organizado, dá. Com letra bonita vai dar, viu? Bife. Eu preciso agora aqui quatro opções. Todas as opções. Tem que colocar também a quantidade e quais são. Ele está pedindo para colocar os dois. Bife e frita. Arroz e feijão. De novo aqui, ó. Arroz e feijão. Bife e salada. São quatro opções que a gente vai escrever. Arroz e feijão. Arroz e feijão. E se fizer errado, vai ter que apagar tudo. Não, se tiver errado, vai ter que apagar. Arroz e feijão. Arroz e feijão. As quatro opções: arroz e feijão, bife e fritas. O S aqui, ó. Arroz e feijão. É só o S aqui, ó, de fritas, viu? Arroz e feijão, bife e fritas. Arroz e feijão, bife e salada. Arroz e feijão, frango e fritas. Arroz e feijão, frango e salada. Quatro opções.
Ok, gente, nós estamos agora chegando ao final dessa parte aí da tarefa de classe, certo? Nós vamos parar aí na página 18 para lanchar e após o lanche nós vamos continuar com as nossas atividades de matemática, tá bom? Então, quem conseguiu aí já terminar, já está liberado para o lanche, tá bom? Você vai colocar aí que são 4 opções e você vai dizer quais são as opções. Arroz e feijão, bife e fritas. Arroz e feijão, bife e salada. Arroz e feijão, frango e fritas. Arroz e feijão, frango e salada. Ok? Vamos parar nessa questão. Quem terminou, pode lanchar. Aproveitem o horário do lanche, tá certo? Deixem a câmera desligada, o áudio. E após o lanche, eu chamo vocês para continuar a nossa atividade. Ok, meus amores? Bom lanche para todos.